O negócio tá bom, eles estão nem escutando nós. Ô, Valdomiro! Fala, meu garoto! Chegou a visita! Chico Abelha e Companhia Limitada, olha que beleza! Você vai abrir pra nós aqui ou vai deixar nós esperando? Pera aí! Tô meio estrambelhado aqui, mas aqui o coração não tá. Ai, meu Deus! Hoje veio a colmeia toda, Valdomiro. Olha que beleza! Quase toda, que o Zeca ficou em casa. O Zeca? Tudo bem, vai. É beleza que eu mais tenho, né? Não precisa perguntar. Você não. Dormiu hoje, Valdomiro? Ah, eu acordei 5 horas da manhã. Tô vendo. Tá preocupado com os negócios aí. Trampo, né? Ai, tudo bem. Deixa eu ver seu rosto. Os mascarados. As abelhas mascaradas. Ai, rapaz, é onde eu larguei a chave. Valdomiro, a sua cabeça tá. Tá mil, cara. Nossa, tem um pinhado de coisa pra fazer, cara. Que caramba. Não trouxe mesmo, né? Tá lá no carro lá, peraí, deixa eu pegar. Alô. Vem, Zuluzinho, vem! Vem, Zuluzinho! Vem, querida, vem. Ai, meu Deus. Ele tem medo mesmo, né? Sempre. Levanta a mão e já acha que vai bater, né? Tem trauma. Vem, Zuluzinho! Zuluzinho é veaco. Sempre foi, né, Valdomiro? Ele fala assim, aí ele... Ele é igual eu, ele gosta de dar entrevista pra Globo, essas coisas. Ah, negócio é nada. Você gosta de parecer. Não, não é, não. É sim. Confessa aí, Valdomiro. Não. Gosta sim. Ah, eu apareço pros meus amigos, né? Do mundo inteiro. Não. Do mundo inteiro, não, aparece pro mundo inteiro. Não. Ah, quem quiser me conhecer, bem, mas se quiser também não tem problema, não. Nossa, tem que sair daqui. O espaço é o mesmo. Ixi, de novo o carro. Pra fora. O carro não vai conseguir abrir, né? Entra aí vocês, vai. Entra aí pra desimpedir. Valdomiro, sinta-se abraçado. Eu também. Me dá um abraço, por favor. Ai, eu não. Uau! Quer que eu te ajude aqui? Eu tenho que tirar o carro, não, né? Não, quer que eu tire o carro? Não, é melhor você sair. Pode sair. Tá. Eu quero ver se vai dar aquele... Ah, pedi pra ela sair de cena, essa menina bonita. Não, não é de cena, sair da frente do portão. Mas é o carro que tem que sair, meu amor. Então, eu te filmo. Então que filma que... aí. Ah, só que você vai ter que filmar, e daí é. Vai. É. Aí eu vou ter que abrir o portão. Quer que eu vou lá fora, é alguém isso? Não. Alguém tem que abrir o portão. Alguém tem que abrir. É. É que você quer, Lita? Minha gostosa. Aí, minha Lita, aí, ó. Oh, meu Deus. A coisa mais linda que tem no mundo. A minha Lita, meu Zulu, ó. Meus dois gostosos. Né, Lito? São mesmo, né? Dois anjinhos, são muito bonzinhos. É, isso que é louco. Agora tem que abrir o portão, porque senão... É. E aí, Valdomiro, pau a pique. Vai sair ou não vai sair? Vai, claro. Quer mostrar agora ou depois? Depois nós mostra, né? Não sei, você que sabe. Fica mais tranquilo, né? É. Você quer agora? Talvez agora, porque tá tranquilo agora. Ah, isso. Pode piorar, né? É, mas sempre calma. Pode piorar. Não, porque de repente vem uma muvuca de gente falando na cabeça da gente sobre essa casa, né? É. Aí não vai ser legal, né? Deixa o caminhão passar aí. Ele não vai parar aqui não, né? Vai não. Vai não, se a gente quiser. Aê! Aê! A água, então, vocês pegam o caminhão ainda. É, nós estamos aí. Mas não falta água, não. É. É. E quando tiver a mão do coração, não falta água, né? Valdomiro, você está muito filosófico, amoroso. Não, não é filosófico, amoroso, não. É... O mundo... É sábado, hoje é sábado. O mundo... Não. Não, independência é sábado. O mundo é da gente, né? O mundo é da gente. Se você fala, planto bem, você colhe o quê? Muito bem. Ou bem. Né? Planta bem, colhe muito bem. É, entendeu? Se você planta bem, você colhe bem. Não adianta nada você falar assim, ah, porque eu sou isso, que eu tenho dinheiro, que eu tenho isso, tenho isso, tenho aquilo. Mas se o seu coração é preto, cara, né? Cheio de mágoa. Preto não, escuro. É, escuro, sei lá das quantas, entendeu? Fechado pro mundo. Fechado, né? Isso aí. Fechado pro mundo. É melhor. É, digamos assim, então. Não tem. É, que eu não sei nem falar esse assunto, porque eu não gosto, né? Você gosta de viver, né? É, eu gosto, eu quero viver. Você meu amor, meu coração, minha vida, meus amor, Deus dentro de mim. É isso que eu gosto. Meus amor. É. E aí, depois no final das contas, vai mostrar a casa de papica? Vamos lá. Vamos lá, então. Simbora. Simbora. Vem comigo. Vem comigo. Você vai lá também, amor? Vem, Adriana, vem cá. Eu achei que a gente ia barrear hoje.
Aí, Valdomiro. Então, aqui tá aqui o esqueleto, né? Esqueleto que você... Esqueleto da nossa casa. Aham, uhum, já de vai... barro. Vai terminar de cobrir hoje? Amanhã eu vou encher, acabar de encher o piso. Aham. Uhum. Né? Com terra. Claro, já fiz uma combinação boa aqui com um amigo meu. Ele já vai trazer a terra pra mim, vou acabar de encher aqui. Então o que acontece? Eu vou encher aqui. E a semana que vem, ou amanhã, vou trazer os bambus já cortados do tamanho oh, certo. Que pena, eu queria tanto ver os bambus. É? É, é muito bom. Já pedi pro rapaz escolher os maduros. Aham. Uhum. É isso? É melhor os maduros. É, os maduros. Aí, ele já vai trazer pra mim, aí já vou fechar aqui, tal, barrotear e taliscar e mandar pra cima. Legal. E, no, e na outra semana... Ela vem barrear. Barrear que é gostoso. Se Deus quiser. Quem aí... sabe a gente vem barrear junto. Ah, no dia do barreado. Eu quero que você venha. Eu quero estar aqui. Vou pegar uma bola de barro assim. Se você não tiver do outro lado, eu vou bater na tua cara. Pum! Ô, Valdomiro, vamos explicar para as pessoas. Vocês fizeram direitinho, ó. Tiraram o pau do chão, né? É. Porque daí não apodrece logo a madeira. Dura mais tempo. E no pau a pique, primeiro a gente faz a cobertura. Isso. Para depois fazer as paredes. Porque como ela é de barro, uhum. se você não tiver uma cobertura, vem uma chuva, tá arriscado cair tudo, né? Isso, exatamente. Ah, que interessante. O barro isso derrete, mesmo. É. Então a gente já vai fazer isso aqui. Hoje chegou a telha, né? Telha. Ah, o telha que vocês compraram para completar, né? Porque isso. Não tinha, né? E daí já vamos telhar e depois fazer o trabalho aqui para só colocar o barro. Valdomiro, ó, escuta o que eu vou falando, esse Diga. Lugar vai ficar uma delícia. Vai ter fogão a lenha aqui? Vai ficar não, já é, Chico. Uma não, delícia. Esse não, vai aqui, esse aqui, o, bom, o lugar do pau-pique, vai ficar super aconchegante e você vai passar mais tempo aqui do que em não, outros lugares. Eu não sei, eu tô desconfiado de uma coisa, sabe? Talvez você vá mudar pra cá. É, eu acho que eu vou mudar pra quê? É, não quis dizer isso, mas... Não, Valdomiro, fique lá com a sua mulher. Aqui não, mas ela desce também. Não, mas eu, um dia nós dorme aqui, um dia nós dorme lá. Foi isso que eu falei, na verdade. É. E aqui vai ser aqui tem uma energia e muita caloria, né? Como que vai ser aqui dentro? De amor, carinho, afeto. E suor. Suor, com certeza. Suor pra caramba. Muito, muito suor. Como que vai ser aqui dentro, Valdomiro? O que, que vai ser aqui? Como então, é que vai ser o banheirinho, o quarto... E a cozinha toda pra nós cozinhar aqui, ó. Ah, então vai ter um banheiro, um quarto e uma cozinha? É. Mas a cozinha não vai ter fogão de lenha, né? Mas podia fazer um fogãozinho a lenha. Deus vai abençoar. Nós vamos botar lá, fechar na mesma altura aqui e fazer um fogão de lenha aqui. Valdomiro, fogão de lenha é a coisa mais simples de fazer, cara. Eu vou fazer. Isso, eu quero fazer. Você bota umas pranchas de madeira. Mas vai fazer fora da casa? Fora da casa, sim. Um arazinho aqui. Mas coberta, claro, né? Infelizmente vou ter que arrancar aquele pé de planta ali. Por que você vai arrancar? Ah, porque não vai ser legal, né? O fogão de lenha perto do pé de planta. Vai matar o pé de planta. Não, a varanda não vai ser só para esse lado ou vai ser para o outro também? Não, vai ser... É aqui, mas... Não, como... não vai afetar nada, Valdomiro. Pode deixar lá. É. Garanto para você, não precisa tirar não. Vai dar até uma sombrazinha pra casa, vai ficar legal, não olha, tira não. Ele tá bem atrás da linha da, não, da casa. Deixa lá, tá deixa lá, atrás. Deixa lá. É. Vou dormir, tá resfriado. A intenção, é? Ele tá resfriado. Não, não. Ele tá com a voz diferente. Não, ele tá não. Muito alegre, ele tá com a alegre. Voz embargada. Eu fico emocionado de... quando vejo uma pessoa bonita, tempo? Né? Será que faz um tempo que eu não te escuto ao vivo? É. Acho que é isso, ele, não. Ele já escutou o que ele falou? É. Tá é que eu fico emocionado de ver você assim, ó. Não, não é não. É sim. Não, você não. Tá parecendo... Tá eu acho que faz muito tempo que eu não escuto ele ao vivo. Ele tá todo saliente. Não. Ah. Não, filho. Não é, é que... Não é saliência, não. Não, quando a gente pega... A saliência é só aqui, né? É, por aí. Aí é quando a gente vê uma pessoa que a gente gosta, né? E faz tempo que eu não vejo você, a sua filha principalmente, né? Olá, principalmente. Mesmo, né? É, principalmente. Aí eu fico com o coração assim, sabe? Cheio de alegria. Uns 7 meses, por aí, que a gente não se vê. Mas aí, não caberia um fogão a lenha aqui dentro? Aqui dentro não. Porque vai ficar muito apertada a parte da cozinha pra pessoa transitar, entendeu? Eu vejo assim. Valdomiro, eu acho que cabe. Tanto faz, já dentro ou fora, mas né? Dentro, os dois vai ficar legal. Os dois vai ficar legal. Porque o Chico sempre vai ficar fala. Muito compacto demais, não é? O fogão a lenha, você faz pequenininho, com duas bocas, cara. Vocês não vão usar esse fogão direto. Faz ele pequenininho. E aí aqui só. Fora faz a churrasqueira. Tipo, ou uma boca só, não sei também. Faz uma churrasqueira aqui fora. Ou então a churrasqueira é fornalha. É. Então, a intenção é essa. Vamos estudar o caso, né? Vamos estudar o caso. Hoje é hoje, amanhã a Deus pertence. Não é isso?
Tá certo, Valdomiro. É, nós vamos estudar assim. O caos fazendo churrasco, Valdomiro? Vamos lá, vamos lá. Porque, vai ter, ó, assim. Eu tô botando. Eu tava com tanto posso, churrasco. Posso dar um abraço à menina bonita? Pode. É. Ô, Valdomiro. Oi. Eu falei pro Chico, bem que podia ser churrasco. Mas hoje tem churrasco. Mas eu cheguei ontem e o Chico falou assim: vai ser churrasco. Ai, não acredito. Ai. Eu já fui lá abrir pra pegar água, já tem um monte de carne de churrasco lá. Eu, é Chico, olha lá. Aqui. Oi. Filmando. Tá gravando, Chico? Tô gravando. Coitado do Chico, deu uma atropelada ali. Tadinho. Ó. Eu sofro, viu, gente? Eu tô falhando. Se não tiver churrasco, mas tem muito amor, que é melhor do que churrasco. Essa hoje tá que tá, hein? Mas não tem que falar assim, né, Chico? Valdomiro. Não, oi, tá filho. Certo. Tem cerveja não, também, mas. Mas é. Cerveja, cerveja a situação, gente. Cerveja. Cerveja a situação? Eu não bebo cerveja. Vou dar um abraço pra menina aqui. Dê um abraço a essa menininha. Isso é maravilha. Nossa princesa. Essa energia linda. Valdomiro, peraí. Eu tô com ciúme. Filma nós também. Eu quero dar um abraço também. Daqui eu filmo. O Chico tá carente de abraço. Valdomiro, é pra você filmar. Não, a Luísa vai filmar. Segura firme, segura firme. Valdomiro, é o seguinte, cara, você fica abraçando elas e eu. Ai, tá com ciúme. Fica, bebezão. Bebezão. Meu amor. Gente, vamos falar mal da gente. Chico, meu amor, energia pura. Só não dou beijo, porque estamos na pandemia. Sucesso que o povo gosta. É isso aí. Obrigado. Valdomiro, você bem podia ser radialista, hein? O que é isso? O radialista da roça. É que a gente fala com o coração, né? Olha eu aqui, ó. Ai, a situação. Ai, que lindas galinhas, gente. Valdomiro, tem gente diferente na sua casa hoje, hein? Tem um pessoal maravilhoso. Pode entrar de sapato? Uma energia. Por favor, fique à vontade. Oi, Ale. Tem um povo aqui com uma energia muito boa, que é a avó. E o Wagner. Legal. Estão aqui. A energia é muito boa. Pessoal legal. Beleza. Falou? Vamos lá. Batata doce. Ah, acabei. Bom dia. Bom dia. Eu sei. Oi. Tá crescendo a população dessa casa, gente? Vocês vão apresentar ou eu me apresento? Não. Vocês se apresentam? Nós apresentamos. Quem é a senhora? Bom dia. Eu sou a senhora vovó. Senhora vovó, muito prazer. Eu sou o senhor abelha. Gostoso. Abelha com vovó dá certo. E esse é o tio. Tio. Olá, tio. Bom dia. Bom dia. Vou morar aqui também, não? Não, por enquanto não. Vamos ver. Tá bom. Quase sim. Quase sim. Beleza. Alexandrina. Oi. Bom dia. Bom dia, Chico. Última da fila. Tudo bem? Um abraço. Um abraço. Nós abraçamos o Valdomiro, nós não aguentamos. O Valdomiro é sem vergonha, ele já abraçou todo mundo. Sério? Já. Aí o Chico vai mostrar e nós vamos tudo levar a mão. Ele não aguentou. Ele não aguentou. Em cima de nós. É mesmo? Ale? Aí depois... Tem comida hoje pra todo mundo? Nossa, mãe do céu, hoje é dia da comida. É, porque tem uma população enorme aqui. Então, mas tem muita comida também. Beleza. O que vai ter de comida hoje? Vai ter paella e churrasco. Paella? Churrasco de paella? Não. Paella e churrasco. E churrasco? E churrasco. Nossa, hoje vai estar poderoso mesmo. Oh. E esse armário aqui, o que é isso? É porque o cachoeira tá pondo o piso lá no quarto. Ah, esse armário é do quarto. É, tem mais quarto. Um ainda? Hã? Tem mais alguém aí dentro? Cachoeira tá lá? Não, cachoeira não. Tá aí. Não, cachoeira. Sabe, cachoeira. Ah, é. Beleza. Depois eu falo com ele então. Ah, tá bem. Olha lá o que ele tá fazendo. Olha lá. Ah, é o cachoeira. Cachoeira! Fala, filho! Vim dar bom dia pra você. Bom dia. Vim fazer uma negociação amigável. Tudo bom? Tudo tranquilo. Como é que nós vamos fazer com esse barulho aí? Esse barulho aqui, rapaz? Você vai cortar quantos? Vários. Bastante? Cara, bastante, velho. Eu pensei que vocês iam fazer o power pink aí. Vai só cobrir hoje. Vai só cobrir? É. Vocês não querem cobrir agora e depois fazer isso aí? Rapaz, aí eles. Complica? Eles aí que decidem. Pra cobrir ele é rápido também. É? Então faz o seguinte. Mas tá terminando a cola aqui já. Cada, vai pra lá. Cada vez que você me for cortar, você me dá um toque. Te aviso. Você fala assim, Chico, vai fazer barulho. Tá bom? Tá bom, querido. Beleza, vai lá. Pode cortar. Pensa aí.
Ô, Alê, é o seguinte, o Cachoeira falou que cada vez que ele for cortar, ele vai dar um aviso pra nós. Ah, tá bem. Tá, tá bom? Daí a gente dá uma paradinha. Ah, tá bem. Vai pros comerciais e volta. Comercial? tem que fazer comercial, né? Tem que fazer o comercial. A gente vive do comercial. Então, Alê, eu queria que você explicasse que paeja é essa. Eu vou explicar. É uma paeja que a avó tá me ensinando, uma paeja. Uh-huh. É, mas aí não vai pimentão. Sim. Vai tomate e cebola. Uhum. E pode pôr cheiro verde, vó? Pode? Ah, mas tá. Explica o processo, como que é. Olha, e o processo, eu vou pôr a cebola pra fritar, uhum, tá? Aí depois põe a tomate. Aí o meu tempero, uhum, tempero baiano e... Como é que é o nome daquele outro? Açafrão. Açafrão. Como é que eu sei, Alexandrina? Ah, você é que eu sei. Sou metida. Açafrão. Isso. E põe o arroz. Aí depois que Peraí, vai põe tudo junto, o arroz, pra refogar junto? Não, aí põe o arroz e depois que põe os outros coisas, o fruto do mar em cima. Ah, precisa pôr primeiro os frutos do mar, tá bom. Tá, o churrasco eu não vou pedir pra você explicar, porque é com o Valdomiro, né? Não, o churrasco é ele que vai fazer. Ah, é? É. Pensei que era o churrasco do Valdomiro. Não, é ele que vai fazer então o churrasco. Então vai ser diferente. Vai ser diferente. Churrasco do tio hoje. Isso. É churrasco de gaúcho? Não. De paulistano mesmo. Paulistano. É, mas ele vai fazer o churrasco. Legal. Você tá aprendendo bem, Alexandre? Eu tô aprendendo temperar com coisa, com... Mostarda. Mostarda, que tua esposa diz que adora. Com mostarda. Mas esse frango vai ser o churrasco, é esse? Também. Também. Isso. Explica pra nós, Wagner, que mostarda que é essa e o que você tá colocando? Ah, a mostarda comum. É? Não, mas essa marca é melhorzinha, é né? Aquela que a gente gosta. Não, é. A Heinz. Essa marca a Heinz é um pouco melhor que aquelas comuns. É. Eu acho que a Heinz é o top, né? É. Ela só não é igual aquelas Dijon, né? Não. Que aí não. Já tem o grãozinho, nossa, né? Aí, ó. Eu botei um pouquinho de azeite só pra quê? Eu coloco pro tempero grudar. Sei. O azeite é pro tempero grudar. Ah, é. Eu aprendi assim. Uhum. E tem dado certo. A Alexandrina colocou tempero baiano. Tempero baiano e sal e alho. E sal e alho. O tempero da Alexandrina. Aí o que eu faço? Ó. Experimenta. Experimenta. Tá bom? Dá uma olhadinha você. A Alexandrina nunca fez isso, fez? O quê? Experimentar o tempero assim. Assim com a mão? Cru. Não, assim com a mão. Não. A vó não experimenta. Não, eu experimento. Você achou? Mas não com a mão. Tá uma delícia. Quer um pouquinho mais de sal? Não, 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 tá ótimo. Passa em sua casa, vocês vão adorar. Tá uma delícia. Eu nunca coloquei frango com da azinha, Chico. Uh-huh. Eu gosto da a tulipa. A azinha é dividida em três partes, né? A pontinha que queima. Uh-huh. A tulipa é aquela parte que tem os dois ossinhos no meio da asa, né? Uh-huh. É, tem dois ossinhos. O pessoal chama de tulipa ou meio da asa. E tem a coxinha da asa. Eu prefiro isso aqui, Chico. Nossa Senhora. Escuta, isso tem que ficar marinando aí, não? Ah, dá uma marinada sempre, né? É. Você quer que eu fique aonde, Alexandrina? Aí mesmo. Aqui mesmo? Aí mesmo, é. Primeiro, azeite. Azeite. Vai fritar a cebola. Sua casa mudou com essas galinhas da Angola, viu? Por quê? Não, mas você sabe por que elas estão assim? Outro ambiente. Não, você sabe por que elas estão assim? Porque tá presa, né? É porque tá presa. É. Aí depois que soltar, elas acalmam. É porque tem que ficar um pouquinho preso pra elas, elas verem que... Pra elas verem que elas moram aqui agora, que elas moram, né? Aqui. É. Ai, ai. Agora, todos os terreiros que eu vou tem galinha da Angola. Sério? É. Então eu vou montar um terreiro aqui. Viu, gente? Eu vou montar um terreiro. Você já comeu galinha da Angola ou não? Há muitos anos já. Como é que chama na Bahia a galinha da Angola? Você lembra? Sacué. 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 Agora que eu lembrei, você já tinha me falado. Isso, que elas ficam lá gritando, tô faco, tô faco, tô faco. Mas eu já comi muitos anos. Só que é duro pra cozinhar. Demora, né? Demora. Mas você comeu quando? Quando você era casado com o pai das meninas, ou Luísa? Não, eu... uns tempos que eu fui morar com a minha mãe. Que eu fui ficar com a minha mãe. Tempo que você morou com sua mãe? É. E a sua mãe comia? E a minha mãe comia. Minha mãe adorava. É. Mas só que é duro. É duro, eu sei. É. Oba, fez barulho. Barulho.
Olha, esses frutos do mar aí, o que que tem de fruto do mar, você sabe? Eu sei que tem. Tem um monte de coisa. Tem o Lula. Tem o Bolsonaro. Tem o Tem camarão. Tem o Lula e tem o Bolsonaro junto? Sim. Não, não pode ter o Bolsonaro junto. Junto não, né? Não, não pode. Eles não combinam no mesmo prato. Não. Né? Vai dar indigestão. Mas o que? Tem camarão, Lula e marisco? Eu acho que sim. É. É que eu vi só o marisco ali. Não, mas tem. É porque o. Tá separado. Na hora que eles tiram ele geladinho e já põe aqui, porque ele já é pré-cozido. Ah, já é pré-cozido? É, a avó falou que ele já é pré-cozido. Mas se já é pré-cozido, então é pra colocar no fim. É, só no fim, que o arroz já estiver quase cozido. Ah, tá. Você entendeu? Entendi, tá. Eu tava achando estranho. Você entendeu? Você tá filmando, Chico? Eu tô filmando e tô tentando entender o que tá acontecendo aqui. Pois é, então entenda. Porque essa receita você não viu na TV, né? Não, hoje não. Mas eu... Olha lá, o Wagner tá mostrando, olha lá. Sem propaganda, não. Não, pode mostrar, não tem problema. Tem camarão, tem lula e mexilhão aí, é isso? Tentáculo de polvo. Ah, lula e anéis, mexilhão. Tá. Tem três de baixinho? Três de baixinho. Ah, tá. Espera aí, já que eu não vou fugir, Alexandrina. Continue aí, Chico. O que você foi perguntar pra avó lá, Alexandrina? É do arroz, o tanto do arroz. Ah, o tanto do arroz que vai. É, o tanto do arroz. Gente, eu jamais medi xícara de arroz. Então, mas aqui tem que medir, aqui precisa. Aqui tem que medir, na casa da Alexandrina tem que medir, né? Tem que precisar. Não, aqui precisa. Eu também não meço não, mas a avó disse que é 3 xícaras. Então deixa eu fritar aqui um pouco a cebola, tá bom, Chico? Você vai refogar esse arroz, não? Vou. Vai. Vou. E aí vai botar aquela água quente, é isso? Isso. Você sabe que aqui nessa casa eu nunca usei esse negócio aqui? Faz tempo que eu não uso. Mas você já usou na outra? Na outra eu usei. Você já fez doce aí? Na casa velha. Não, eu acho que foi um negócio que eu fiz aqui. Não você sei. Não tem saudade da casa velha? Eu tenho. Tem, né? Tenho. Você sonha com ela? Quando eu passo. Outro dia eu sonhei. Quando eu passo lá, é que me dá mais saudade ainda porque eu vejo a judiação que ela tá. Que largou, tá? Né? Não fizeram nada ainda lá, né? Nada, nada. Alexandrina, você vendeu na hora certa, viu? Porque agora nessa pandemia os negócios deram mais uma parada, né? É isso, foi. Não, é agora que não ia vender mesmo, né? Alexandrina, mas você tá mais bonita hoje, né? O que você fez de diferente? É o brinco? Eu acho que sim. Não, é que eu tô ficando cada vez mais bonita. Então você vai contar, você vai ter que fazer um vídeo contando o segredo de como ficar mais bonita com a idade. Não seja convencida, Alexandre. Não seja muito, né? Não seja muito. Oh, meu Deus. Mas você sabe que eu acho que a gente vai ficando mais velha. Não, tipo assim, porque se os outros, se as pessoas não me achar bonita, mas eu me acho linda. Então eu tenho que me dar valor, não é verdade? Mas você sabe que eu acho que com a idade a gente aprende a aproveitar melhor a vida. Sério? Então a gente sabe como curtir melhor a comida, como curtir melhor as pessoas e como curtir melhor a nossa beleza também, né? Eu acho isso. Ai, meu Deus. É quantas xícaras? Três? É três. Três xícaras de arroz. Três xícaras de arroz. É? Ai, Chico. Esse arroz aqui não precisa lavar. Esse é o daqueles que não precisa. Esse daqui não precisa. Agora eu vou pôr aqui. Esses tomates vai refogar aí também? Vai, mas depois eu ponho aqui, tá bom? Ah, não põe agora. Não põe agora ainda. Daqui a pouco. Uma colher de sal. Entendeu? Não vou pôr muito pra não ficar salgado. Uhum. Se precisar, depois eu ponho, tá bom? Eu acho que vai ser pouco. Você acha? Eu acho que é pouco. Ô Wagner, os frutos do mar vem salgado ou não? É sem sal? Não, sem sal. Bem pré-cozidos, né? É só pré-cozidos, tá? Então, mas eu coloquei uma colher de sal. Eu acho pouco. Aí dá uma experimentadinha na hora que eu colocar água. Na hora que eu colocar água, eu dou uma experimentada. Porque vai bastante fruto do mar, né? Ainda vai tomate. É. Tempero baiano? Tempero baiano. Ok. Tu vai pôr o leite de coco? Você falou não? Não, você não trouxe? Você trouxe? Mas você não falou que ia comprar o coco? Você ficou tão empolgado aonde que esqueceu, né? Eu não lembrei, Chico. Eu acho que eu não... Ah, vai sem coco, é. Vai sem coco. Tá bom.
E agora eu vou pôr o... Uau, essa vai ficar legal. Ó. Açafrão. Vamos explicar pra turma que esse não é o açafrão verdadeiro. Esse açafrão é a azedoária. Ah, é? Que é aqui, aquele que parece um gengibre seco e moído, é. Porque o açafrão, de verdade, ele é uma coisinha de uma partezinha de uma flor, das flores. Ah, é? Então é caro pra burro. Sério? É. E dá essa cor também. Na Espanha, Chico, quando eu estive lá, aquele açafrão que é a florzinha, é. Me falaram que uma grama daquele açafrão equivalia na época a uma grama de ouro. De ouro, é então. Já ouviu isso aí? Já, já. É caríssimo mesmo. Ah, essa aqui é a parte do churrasco. Gente, isso. Vocês estão esperando uma multidão aqui, hein? Ah, é bom que vai sobrar bastante paeja pra mim. Eu não sei o que ela faz com isso. A turma da carne vai comer a carne, eu vou comer a paeja. É lógico, a linguiça já tá de olho na linguiça. Né? Você falou que é contra filé, isso aí? É. Contra filé, linguiça e asinha de frango. Beleza, vamos lá, vamos voltar. Agora eu vou pôr o tomate, tá? Agora bom? Tomate. Essa paella já vai sair antes do churrasco. Vai. A água não ferveu. Mas precisa ferver? Não, eu vou pôr pra ferver. Quanto de água, Alexandrina? Ah, eu vou pôr. Eu não sei o tanto, daí eu vou pôr na sua. Alexandrina não mede a água. É porque se você mede o arroz. É. Eu acho que tinha que medir a água, né? Mas eu não medi. Ah, faz de conta que a gente mediu. Alexandrina sem medidas. Sem medida. Desmedida. Alexandrina é desmedida. Desmedida. Mesmo. Desmedida, destemida. Agora eu vou ali achar uma tampa pra pôr aqui, tá bom? Olha, uma coisa eu já falo, tá bonito, viu? Nossa, tá bonito. Se não ficar gostoso, por favor. Eu vou experimentar, bonito. Viu? Não, vai estar tá bom pra eu, caramba. Eu vou experimentar isso. O sal. Tá bom? Vou pôr aqui um pouquinho na minha mão. Você tem que lembrar que vai mais uns 2 quilos, né, Wagner? De não, frutos tá uma do mar. Delícia. 500 gramas ali. 500 gramas? É, ah, não, tem 2 pacotes. Então é 1 quilo. 1 quilo, mais ali, mais 1,5 quilo. Um quilo e meio. Esse fogo tá muito lento. Tá, mas tem que botar madeira fina aí, Alexandrina. É. Vê se você arruma aí. Tem aí embaixo? O que é que eu pego? É. Eu pego aqui, ó, já achei. Ah, não, não achei não. Tá lento, parecendo um aluminho. Não, Chico, você colocou isso aqui, aí aqui não vai pra frente mesmo. É? É, isso aqui vai demorar de pegar, filho. Então tá aí, bom. Aí aqui não vai mesmo. Então espera aí que agora... Não, mas agora vai, ó. Tá vendo? Eu botei essa casca tá... de... É. Gente, mas ele isso... tá trazendo bambu. Eu vou lá pegar uma tampa. Botar uma tampa e espera. Isso. Quanto tempo deve ficar pronto, Alexandrina? Quanto tempo até ficar pronto? Gente do céu, nem eu falando isso. Uns 20? É, assim, se o fogo pegar, né? Não, mas já tá pegado aqui. Tá pegado. Eu vou só passar uma aguinha aqui. Pra variar. É. Olha que derrubou minha parede. Ela não pensa na minha costa, ela pensa na parede dela que vai arrebentar. Quase que... A minha costa pode se danar, né? Da minha parede. Sem vergonha. Eu me arrebentei ali. Não, cada dia que passa, ele tá deixando um pedaço da carne dele. Ó, aqui ó, a mão até... Então, ainda, agora que ele tá ficando bom. Você já pensou? Não, Chico. Não vai deixando seus pedaços de carne aqui, não. Alexandre, se você for mexer nessa comida, me chama, tá bom? Tá bom, Chico. Eu vou filmar só as galinhas da Angola lá. Não, vamos lá tirar a salsinha. Ah, vai pegar na salsinha? Então vamos pra horta. Vamos passear, vamos passear. Vamos pegar. Vamos por trás? Que aquelas mulheres estão bloqueando. Nossa, a passagem, né? Ai, que pena de comer, não vontade de comer isso aqui. O que é isso? Ele tá perguntando, é de gordura da... Da carne. Da carne. Você come gordura de carne, Alexandre? Ai, eu assada aqui. Se você tivesse falado, a gente teria... É, depois eu tomo chá. Mas tomo chá. Não, você joga isso ali na grelha, de repente, Ale. É, vamos lá. Você tá preparando fogueira pra São João? Não, é o Valdomiro que arruma a lenha toda assim, Chico. Gente, o estacionamento tá ficando pequeno aqui, hein? 3 carros já. Não se preocupa,
preocupando não, que eu vou fazer o resto todo estacionamento. Você tinha que comprar o terreno do lado aí. Não, mas o moço não quer vender. Ele sabe que a Alexandrina tá dura. Só se fica bem. Não, dura você vai ficar quando você estiver enterrada só. Não, aí não. Aí eu não quero. Fale que você tem muita grana. Abundância, abundância. A galinha chocando. É, olha só. Acho que ela tá tentando pôr. Nossa, a horta cresceu, Alexandrina. Cresceu, sim. Nossa, não dá nem pra ver o fim dela. Não, olha lá onde que é. Que eu beleza. Tô... Agora só que os passarinhos estão colaborando comigo, Chico. Eles estão colaborando? Não. Eles estão cobrando a parte deles. Roubando a parte. Estão comendo os alfacinhos que estão nascendo, eles estão comendo. Bens a Deus, não... que beleza. Olha que salsinha linda. Os passarinhos não trabalham, mas querem comer. Onde que eles estão comendo? Lá. Naquela parte lá de baixo? Eu acho que é a sabiá que arranca, né? Então, essas mudas, você tem que botar uma coisa em cima, um filozinho. Um negócio em cima. Porque senão, botar fio, botar alguma coisa para os passarinhos não virem. Para os passarinhos não virem, né? O que, que é essas coisas brancas que você colocou aqui, Alexandrina? Foi calcário. Ah, o calcário que o Chico falou que ia trazer e nunca trouxe? Nunca trouxe, daí o Wagner trouxe. Ah, o Wagner que trouxe? Aqui é assim, quando não traz, o outro traz. Ah, isso que é bom a gente ser uma família grande. Nossa! Um ajuda o outro. Um ajuda o outro, meu filho. Quando um faia, o outro não. Aí o outro não faia. Deus é maravilhoso. Por isso que todo dia eu peço a Deus por vocês tudo, porque é assim, quando esquece, o outro lembra. Tá vendo? E eu não fico sem. Tá vendo, Chico? Olha, Alexandrina, mas sua horta tinha que ter mais coisa, ou não? Ou tá crescendo ali atrás? Então, a formiga também essa semana resolveram colaborar comigo também. É o calor. É? Eu acho que o calor elas começam a sair. Então, essa semana elas me fizeram uma surpresa de novo. Mas fazer o quê? Aqui, ó, elas fizeram um caminho aqui, ó, tá vendo? Sei. Mas fazer o quê? Eu planto pra tudo. Quanto pra tu, pra passarinho, pra formiga, pra gente. É, se elas não sabem plantar, eu tenho que plantar pra elas. Não é verdade? Então vamos trabalhar pra nós. Trabalhar em conjunto. Trabalhar em conjunto. Eu planto e eles comem. Ô, Alê, vamos falar da casa de pau a pique, não? Vamos falar. Tá saindo do seu gosto? Tá, muito. Então, ó. Fica aí na frente, que a gente pode ir até na sombra ali, ó. É. Pra não ficar no sol, né? Uhum. Aí tá bom pra você. Aqui tá bom, né? Tá bom. Então, olha. Diga aí. Hoje eles ainda vai cobrir aqui. Aham. Uhum. Ainda vai acabar de cobrir. E aqui amanhã um moço falou que vai me dar uns caminhão de areia pra pôr aqui. Terra. De terra. É. Isso. Aí vai acabar de encher aqui. Aí essa semana mesmo, ou amanhã, ou segunda-feira, o moço vem tirar o... Pegar o bambu que tá lá do outro lado pra já começar a fazer a armação, amarração aqui. Isso, o pau a pique. Você vai amarrar com o quê? Já comprou arame? Com arame, já comprei o arame. E escuta, você vai voltar a mão na massa ou você vai ficar só olhando de patroa? Não, eu quero fazer um pouquinho também. Então faz o seguinte, quando você estiver fazendo, o Valdomiro filma você fazendo e você filma ele fazendo. Mas você não vai vir? Se der tempo, né, fia? Porque eu não sei. Mas assim, é porque sei. Tá corrido. É, Alexandrina, não tem só você na vida. Entendeu? Pois é. Eu tenho outras pessoas. Eu sei disso. Mas eu quero vir, claro. Então, porque eu vou fazer ou um dia de sábado ou um dia de domingo. Ah, o barreado? É. Ah, não, o barreado eu venho. Ah, tá bom. Não, o barreado eu venho. É só na... Ah, tá. O negócio... Tá Oi? Panela no fogo. Vamos lá, Chico. Ó, louco, mas não pode estar queimando já. Mas é que aquele fogo que ele pôs no bambu... Ah, ele pôs bambu. É. Ah, meu Deus. Vamos lá. Vamos. Alexandrina, como que você deixa outras pessoas mexerem nas suas panelas? Não pode. É o Chico. Eu não. Não, é o bambu. Ah, tá bem. Com licença. Ai, deixa eu pôr só mais um. Peraí, Chico. Pouquinho eu vou pôr água, mais né? Um pouquinho de água e já vou pôr os negócios dentro. Tá bom? Peraí. Não vai não, mas. Ó. Agora esses negócios de água, eles são loucos pra queimar. É. Não, esse negócio aqui, ó. É. Deixa eu pegar lá os negócios.
Que é? Você vai botar congelado? É, ela disse que é congelado. Congelado? É, ela fala... Não, aqui agora eu vou pôr ele numa água. Aqui, ó. Você gosta disso, Alexandrina? Você sabe que eu nunca comi esse trem? Uma vez a gente não fez aquela moqueca sua? Mas não foi com esse daqui não, foi? Mas tinha essas coisas, tinha camarão, que tinha marisco. Sério? Ah, você não gosta de luba, né? Não, mas eu vou comer. Você vai comer? Não, não é que do luba. Não, não, você está tendo tudo atravessado, Alexandrina. Tá vendo, Chico, que tinha que pôr logo agora, porque senão ele fica mole? Ah, já derrete logo, já quer derrete. Dizer, já esquenta logo. Isso, Chico. Ah. É assim que ela falou. Tá. Deixa eu pôr o outro para não esquecer. Tem mais um. Tem mais um. Ó, tá vendo? Esse daqui já é mole. E esse daqui já tá amolecendo. Tá vendo? Que rápido, hein? Você não vai lavar com detergente? Não. Sei lá. O teu dia você não lavou frango com detergente? Não, se fosse o camarão, eu faço. Você lavou com detergente? Não, por causa da lama. Pra tirar aquele gosto da lama. Aí você põe detergente? Aí eu colocava. Ave Maria. Eu falei brincando. Uma escova. Ainda passava a escova, capaz, viu, Chico? Capaz mesmo. Eu passo. Vamos lá. Não caia não, não se bate na parede não. Não, você já viu eu cair no chão? Não arranque minha parede. Não arranque minha parede. Ah, um pouquinho antes de ficar pronto, você isso, joga isso aí. Já joga isso aqui. Agora eu vou tomar um pouquinho de água. Você vai experimentar o sal ou não? Agora? É. Deixa eu ver. É, você falou, eu tô achando que vai ser pouco. Eu acho que... Não. Tá bom? Eu vou botar mais um pouquinho, tá bom? Não, eu gosto com um pouco sal, mas tô falando pro gosto normal das pessoas normais. Ah, tá. Diferente do Chico Abelha. Não, mas eu não vou pôr muito não, porque senão vai ficar... Não, eu acho que agora vai ficar bom. Isso, dá uma mexida. Não pode comer muito sal. Eu gosto quando você segue minhas instruções. Olha, eu vou estar pondo, tá bom? Tá bom. Tá bom, Chico? Já tô colocando. Tô filmando. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Tá bonito, viu? Aí você mistura ou vai deixar assim? Por que eu esqueci o leite de coco, hein? Não, vai ficar bom assim. Deixa eu ver. Será? Vai. E o Chico vai poder comer mais. Ah, é? Porque você não gosta de leite de coco? Não é que eu não gosto. O leite de coco pra mim é muito forte. Ah, tá. Olha lá, tô pondo, viu, Chico? Tô vendo, tô filmando. Que cores lindas, Ale. Olha. Só no... Oi! Aê! Oxe, por que eu tô deixando isso aqui? É pro santo. Aí agora eu vou pôr uma colherzinha de açafrão aqui pra enfeitar. É, esse aí nunca é demais, né? Mais azeite? É. Ah, mas o arroz já tá quase cozido, hein? Não. Tem problema? Não. Uia. Tá bom. Tá bom de água, né? Ah, é bastante água, olha só. Tá bom? É, então não é igual um arroz normal, é mais do que o arroz normal. Fica meio empapadinho, então. Isso. Agora eu vou pôr. Agora eu vou pôr uns tomates aqui pra enfeitar. Daí dá pra você filmar? Dá. Agora é efeito, né? Isso. Gente, eu não filmei esse pé amarelo que tá lá fora, que lindo. Agora eu vou pôr. Tô sentindo o cheiro de arroz queimado, gente. Tá, eu acho que tá pegando um pouquinho embaixo. Eu acho que essa panela não é boa fazer. Pra fazer paella, né? Ela pega. Thank you.
aí já tá pronta, não tá? Tá. E a gente vai ficar olhando pra ela? Não, vamos comer. Vamos comer. O que era aquilo ali que mandou esconder? Era uma garrafa. Suco. Ah, é suco. Ah, suco de camarão. Certo, suco de camarão. Deixa que eu vou temperar a salada. Aqui, vó. E ali, salada, tempero, como é que é? Então, só um pouquinho de água e esse daqui que a Adriana... Não, você botou mais coisa aí que eu vi. Não. Botou. Eu pus, olha, azeite. Vinagre. E um pouquinho de água, pra não ficar muito azedo. E o tempero da Adriana? E eu agora vou pôr o tempero sal da Adriana. Sal com ervas. Sal com ervas, Adriana. Isso. Minha mão tá limpa, viu, gente? Você já comeu isso aí, não? Já, eu como todo dia. Você gosta? Nossa, eu adoro isso faz aqui. Faz bem pra saúde, viu? Ah, é? É, e faz bastante fazer xixi também. Sério, é? Então vou comer mais. É bom, porque ele tem açafrão e pimenta do reino. Ah, tá. Combate os radicais livres. Isso. Vamos prender os radicais. Agora eu vou pôr aqui dentro. Ok. Olha o tamanho da colher que eu tô mexendo na salada. Até parece que não tem colher, né? É mesmo. Colher de sobremesa. Quem fez essa salada ali? Foi a avó. Salada da avó, churrasco isso. Do tio e paella da Alexandrina. Isso! E as bocas? E as bocas de todo mundo. De todo mundo. E a boca geral. E as bocas de todo mundo. Pronto. Tô louco pra experimentar aquela paella, né? Eu também. Deixa eu pegar os pratos pra ir. Cadê a tua farinha? Já tá pronta a comida? Já tá pronto o churrasco, amor? É bisquete. Bisquete. Comer. É a farinha de mandioca? Cadê a mãe e a filha lá? Cadê a mãe e a filha? Aí. Aqui, ó. Que foi? Ah, aqui, Adriana. Vou pegar um pratinho e botar farinha pra gente beliscar e molhar na farinha. Aqui, Chico, essa que é a farinha. Ah, essa que nós vamos fazer a comida de cachorro? Isso. Mingau essa daqui. É, ó, tá vendo como ela fica, ué? Mas não... tem bastante guardado aí pra tem, gente fazer? Tem. Olha aí, ó. Ela tá é bom, um né? Tá bom, né? Pra gente molhar. Você vê que ela só. Nossa, olha aí, ela só uma poeirinha. Essa que é a farinha verdadeira. Tá vendo? Tô querendo comer a paella. É, eu também tô querendo comer a paella. Vamos experimentar nós a paella? Vamos. Na... Deixa eles comendo carne lá. O povo não tá nem aí com essa paella. Ah. E eu tô. Nossa. Gente, eu vou fazer uma pergunta que eu sempre faço. Paella é gostoso? Experimenta. Venha experimentar. Não dá pra falar de uma coisa que você não conhece. A cara do bagulho já tá estranha. Experimenta lá, Lu. Vai ter que pegar o prato pra pegar. Olha aqui, olha. Olha o prato aqui, talher aqui. A talher tá nessa gaveta. Olha aqui, talher. Pode passar, vai passar a cachoeira, tô filmando. Tô filmando, olha lá. Aqui, ó. Você quer colher? Não, não, só não, você vai comer aqui mais eu? Não, experimentar só. Ah, tá, você vai comer. Que eu já. Lu, peraí, tá saindo linguiça. Gostou, Lu? Uhum. Bom? Tá bom? É, tá vendo? Tá sempre vendo? Assim. Tem que experimentar. Não quero, não quero. Alexandrina já sei que vai adorar. Deixa eu tentar. Nossa, ficou linda com essa coxinha. Pode passar, cocheira, pode passar aqui. Só faltou aqui um leite de coco. Mas tá uma delícia. Faça em casa, vocês vão adorar. Ô, Alexandrina, eu nem preciso experimentar pra você saber que deu uma queimadinha no fundo. Deu uma queimadinha. Dá pra sentir, não dá? E essa queimadinha tá uma delícia. Ah, você gostou? Ah, então. Você sabe que essa queimadinha tá parecendo aqueles arroz quando a gente cozinha na panela de barro. Aqueles arroz com casca. Sei. Tem aqueles arroz? Um sei. Arroz que a gente faz com casca. Uh-huh. Que aqui a gente não acha, mas na feira de Nova Soura que tem muito. Arroz com casca? É, um arroz que vem com casca. Mas você nem pisa ele pra fazer? Não, ele já vem todo quebradinho assim. Ah, é? É. E quando tem uns que você quebra, pisa ele fica pintadinho de vermelho. Ah, tá com gosto desse tá arroz. Bom, então saiu bom. Nossa, tá uma delícia, Chico. Tá parecendo o arroz da Bahia. Então quem quiser, dê uma queimadinha. Uhum. Nossa. Queime na sua casa, queime vocês vão adorar. Mas não deixe queimar todo não. Não deixe queimar demais, né? Uhum. Legal. Você vai ver quando você comer. Legal. Que delícia. Ah! Ah, mas não tava filmando, não, vai. Não tava filmando, não. Não, eu tava filmando é seu que prato. O povo...
Agora o povo pede muito esse beijo, não sei porquê. Então deu beijo. Ele disse, vou mastigar, viu gente, pra não sair beijo com arroz. É pra todos vocês. É isso aí, beleza. Depois sou eu. Valdomiro. Você já almoçou, Valdomiro? Boa tarde. Eu almocei, eu fui lá pegar a riscadeira lá com o... Vou pular já, daqui a pouco. Escuta, você vai almoçar ou você pode filmar eu? Não, eu posso. Pode filmar? A qualquer hora, qualquer momento, não tem problema. Assim que eu gosto. É, porque eu não falho. Eu só deixo a desejar. Eu não falho. Vamos lá. É 5 minutos só pra eu experimentar. Vai lá. Ui. Câmera é sua. Aí. Câmera é sua. Hein, Chico? Quer que eu filme? Opa. Não, o Valdomiro é bom. É, viu? Hein, Chico? Opa. Assim que você cobra os celulares da vida, tira o chapéu pra não almoçar, né? Claro, eu aprendi com a minha mãe. É mesmo? Ai, que show! Só quando minha mãe falou que eu obedeci. E leva bronca. É mesmo? É. Vamos lá. Você leva bronca dela até hoje, não? Nossa senhora! Você sai de chapéu na mesa? Direto. É mesmo, cara? Olha, eu levo bronca da minha mãe, de fugir da igreja, de barba, agora não mais, né? É. E de comer com chapéu. E sem camisa na mesa também. Ah, é? Aí não pode. Ah, por isso, ó, eu tô vestido, sem barba e sem chapéu. Ah. Mamãe, eu obedeci você, ó. Tô um bom menino. Depois de quantos anos você obedeceu, hein? 63. Olha, quanto? Aí, ô Chico, é melhor... Aí, Chico, quando você lembra de sua mãe, quando você lembra de sua mãe, você, então é melhor você cantar aquela música do Roberto Carlos. Quanto tempo longe de você? 63 anos. E aí, Chico, o que você tá comendo aí, velho? Paella da Alexandrina, receita da avó. Uh-huh. Queimadinho básico do arroz embaixo, que a Alexandrina adorou. Uh-huh. Ó, vou falar pra vocês. Não ficou ruim o queimado. Uhum. É mais um tempero, na verdade. Não, ficou um pegadinho. Pegadinha. Pregou só um pouquinho. Pegadinha. Paella com pegadinha. Uhum. Ó, então, essa panela desmaltada, ela não é apropriada para fazer isso. Tem que fazer numa panela diferente, porque essa arrisca colar. Gente, eu sou suspeito para falar, porque eu adoro frutos do mar. Então, pra mim, tudo que tem fruto do mar é muito bom. Mas agora, na casa da Alexandrina, feito no fogão de lenha, receita da avó, é uma delícia, gente. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Legal. É isso aí, Chico. Ficou bom? Obrigado, Aldo. E a nota? Ah, não tem nota, bicho. Isso aqui é fora, não dá pra dar nota nisso aqui. Ficou muito mal. Eu nunca mais vou dar nota. Sempre tá bom? É? Então tá bom. Então é um 10, né? Claro. É 10. Eu só vou botar defeito pra pessoa não... Quem não quiser, né? Faz diferente. Tá bom? Uhum. Agora vamos pro abraço? Bora! Falou, Chico! Obrigado. É isso aí! Gente, vocês podem estar estranhando que só tá nós três aqui, mas o resto desmaiou tudo lá em cima, de tanto que eles comeram, viu? É, aqui, Luzinho. Tá tudo certo? Tudo. Me deu o presente. Olha lá o presente. Bom, pessoal, depois de uma paella e um churrasco que eu não comi, quer dizer, eu não comi o churrasco, comi só a paella, que estava maravilhosa. Vocês também comeram? Eu comi tudo. Tava paella, boa, gente? Paella, churrasco, como sempre eu como de tudo. 10. Tava 10. Uma delícia. Passa em casa, vocês vão adorar. Legal. A receita vai ficar aqui embaixo na descrição para quem quiser ver. Ah. E aí, eu tenho dois presentes aqui, ó, que a Adriana trouxe. Esse é do Murilo. Esse aqui é pro Murilo, é. Porque a Adriana comprou pro cachorro, mas não serviu pro cachorro, então a gente deu pro Murilo. Olha lá. Não, um pause para os nossos comerciais. Pode falar, Valdomiro. Oi! Obrigado. Quer combinar lá? Não, já. Já é isso? Já é a combinação? É isso, é. Beleza. Ah, não, então, porque aqui agora virou um complexo de turismo, então o negócio não para. Ô, gente, pensa não. Aqui é toda hora assim. Toda hora é assim. Cheio de amor. Pronto. Amor e trabalho. Amor e suor. Amor e suor. É.
Mas estamos felizes assim. Oh, Alexandrina, essa batata doce para você. Doce tem da branca e da roxa. E da roxa. O seu Vicente falou que tem que botar no sol essa batata, porque ela fica mais doce, né? Ah, é? Ela enxuga, né? Ah, tá. Ela enxuga, porque ele colheu hoje. Ah, tá. Então vou pôr. Então, ó, batata doce. Obrigado, seu Vicente. Batata doce em inhame, quando a gente colhe, bota no sol uns dias, uhum. Ele fica mais gostoso, mais enxuta, fica gostoso de ir na boca, derrete. Ah, é? Uma delícia. Ah, tá. Muito bom. Olha o Zulu bebendo água lá. É. Gente, tem algum recado pra dar? Não, agora vamos pros abraços. Não, vamos pros abraços. Vamos pros abraços. Vamos pros abraços. Gente, vocês desculpem a minha posição aqui, mas é que a gente não pode ficar grudadinho agora. É. E eu tô assim de coque. Aqui. De coca. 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 Eu fico de coca. Legal. Então, gente, abraços. Vamos. Rosenilde de Manaus, Amazonas. Um abraço. Ângela e Fausto de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Marilene e sua sogra, Dona Lula. Dona Lula. Dona Lula. Nós comemos Lula no almoço. De é. Porto Esperidião, Mato Grosso. Um abraço. Maria da Paz, de Jardim República, São José dos Campos. Um abraço. Helena Caroba, de Apucarana, Paraná. Um abraço. Nura Sad Simão e sua mãe, do Cambuci, São Paulo. Um abraço. Maria José, de Ipiúna, Minas Gerais. Um abraço. Jana e sua mãe, Ilza, do Rio de Janeiro. Um abraço. Elisiana, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Gente, cadê o abraço aí? Alô, Lilica, um abraço. Um abraço. Marcelo Fontes, amigo da Ana Padovani, Rio de Janeiro. Um abraço. Roberto e Marli, de Mangaratiba, Rio de Janeiro. Um abraço. Márcio e Aninha, de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Um abraço. Antônio de Vitória da Conquista, que faz anos dia 7 de setembro. É amanhã. Amanhã. Parabéns pra você, que Deus abençoe hoje e sempre. Lilita, um abraço. Dona Ana de Matão, São Paulo. Um abraço. Nayara e Vanderlei Navas de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Jairo e Eliane Barros de Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Um abraço. Cleonice, filha da Maria do Mel, de Barreiras. Um abraço. Zenaide Marino da Silva e João Alves de Guaratuba, litoral do Paraná. Um abraço. Valdomiro e Alexandrina. Não. Valdomiro. Abraço também. Valdomiro, um abraço, Valdomiro. Um abraço. E Delícia também. Valdomiro e Iraci de Porto Ferreira, São Paulo. Um abraço. Lucimar e Vitor de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Zé Roberto e Lloyd de Jacareí. Um abraço. Sueli, Antônio, Ruth e Dona Constância de Itarana, Espírito Santo. Um abraço. Vitor Joaquim de Pontes e Lacerda do Mato Grosso. Um abraço. Maria Célia de Santa Isabel. Um abraço. Edvan, sua mãe Dona Nira e a tia Neuza de Ibiúna, São Paulo. Um abraço. Célia e Pedro de Mirassol, São Paulo. Um abraço. Eniana e Nel Ricardo Warnick de Pelotas, Rio Grande do Sul. Um abraço. Val de Quaragatatuba, que fez o pão com sua com abóbora no canal. Um abraço. Val. Gente, vocês podem estar estranhando que só tá nós três aqui, mas o resto desmaiou tudo lá em cima, de tanto que eles comeram, viu? Aqui, não aguentaram descer. Pega o Zulu. Vocês perdoam eles, viu? Um abraço pra Ilma, que Ilma. Me deu esse brinco que veio aqui em casa. Ilma de Nova Sori. Um abraço. Um abraço, Ilma, e toda a sua família. Abraço a Sônia, Sandra Padovani. A Sônia, a Ana Padovani, a Lúcia a Dona Tereza, a Lúcia um de Comove, todo mundo que não recebeu a tia abraço. Lu. Sintam-se abraçados, gente. A Odília, um abraço, Odília. Que Deus te dê muita saúde. Agora nós vamos tentar uma façanha, porque tá chegando o Cosme e Damião. Uhum. Nós vamos ver se o rapaz ali em cima toca um tambor pra Adriana cantar uma melodia de Cosme e Damião. Tá bom. Vamos tentar? Vamos tentar, ver se vamos ele bate se ele... o tambor. Não é de certeza. Não é de certeza, mas nós vamos tentar. Mas a gente vai tentar. Tentando, quem sabe se não consegue.